Mesmo com as restrições impostas pela pandemia, algumas cidades do Maranhão se destacaram na abertura de novas empresas em 2020. 10 cidades maranhenses obtiveram bons resultados, de acordo com o anuário estatístico elaborado pela Junta Comercial do Maranhão, a JUSCEMA. A Cristiane abriu uma ótica e ainda agregou ao empreendimento a venda de maquiagens, uma façanha para a caxiense que enfrentou as incertezas da pandemia. Foi um desafio, né? Um desafio. Muitas barreiras foram colocadas nesse período, mas assim, a gente teve a força de vontade, né? A questão do planejamento, nós nos planejamos. Não saiu tão quanto a gente planejou, mas no final deu tudo certo. De acordo com o Sebrae, Caxias está em 7º lugar no ranking dos municípios que mais abriram empresas em 2020. No Maranhão, os setores mais aquecidos na abertura de novas empresas foram o comércio e o agronegócio. A Graziele, gerente substituta do Sebrae em Caxias, disse que é motivo para comemorar. Mesmo num cenário de pandemia, né, numa crise econômica e sanitária, Caxias foi destaque no cenário aí do Maranhão, ocupando o 7º lugar entre os municípios maranhenses que mais abriram empresas em 2020. A Graziele disse ainda que o surgimento das novas empresas movimentaram principalmente a procura de cursos online oferecidos pelo Sebrae. A gente teve um crescimento muito grande no ano de 2020 para cursos online. Esses empreendedores estavam precisando realmente de informações sobre gestão e sobre abertura de empresa. Então a gente conseguiu sim notar essa procura maior durante o ano de 2020.